pessoas, bem-vindos a mais um vídeo! E adivinhem? Muito, e muito, e muito, e muito, e muito, muito especial! Como vocês podem ver, desta vez eu tenho mesmo razão, porque este é um vídeo especial, gente. Estamos num cenário especial, diferente! E é um vídeo de vamos conversar, portanto, é por causa disso que estas unhas estão assim, é por causa disso que eu não tenho brincos e que estou completamente de cara lavada. Isto porquê? Porque se vocês não percebem o que eu estou para aqui dizer, é porque em vídeos de vamos conversar eu estou assim, como sou, em alta definição, para conversar convosco, para conversar convosco. Porque basicamente estes vídeos são uma proximidade entre mim e vocês. E este é nada mais, nada menos do que um vídeo para conversar. Eu vou começar muito rapidamente por vos explicar o que é isto aqui atrás de mim. Isto é basicamente um novo papel de parede que demorou séculos a ser escolhido e a ser colocado. Ser colocado até é relativamente rápido, não é? Mas pronto, demorou muito tempo este projeto a idealizar-se, digamos assim, a concretizar-se também. Depois eu tenho aqui uma prateleira com algumas coisinhas e aqui outra prateleira e isto é basicamente a decoração, fiz aquelas florzinhas que eu acho que vocês já estão habituados a ver em alguns vídeos e este é um novo cenário para vocês. Obviamente eu começo por fazer assim este vídeo bem longe de vocês para vocês perceberem que este todo espaço não vai ser o espaço de novo cenário para vocês, porque é demasiado grande, obviamente eu fico aqui pequenininha. Neste caso até é bom porque eu estou sem maquilhagem e estou mesmo feia e vocês assinam bem também. Mas eu quero mesmo explicar que este todo cenário não vai ser o cenário completo. E para vos explicar isso eu preciso vos mostrar o completo para vos explicar onde é que eu estou e como é que eu estou. Então, o cenário que eu vou utilizar, digamos assim, é basicamente este. Aqui, assim, aqui com as minhas almofadinhas. Lindas, maravilhosas. Este é o cenário, um dos cenários que eu pretendo explorar, mas como vocês conseguem ver, atrás de mim existe apenas uma parede com papel de parede. E é isso que eu quero mudar. Eu quero colocar alguma coisa a enfeitar aqui, assim, atrás de mim, e é para isso que eu preciso da vossa ajuda. E vocês, mas tu precisa da nossa ajuda? Preciso sim. Preciso todos os dias da minha vida, de vocês, do vosso carinho, do vosso amor, de vocês desse lado, preciso, obviamente preciso. E desta vez eu preciso, ou quero, a vossa ajuda para uma nova decoração aqui no ambiente. Então, como vocês conseguem ver, o meu estilo de decoração, aquilo que eu gosto em termos de decoração, é isto. Um estilo muito romântico, muito vintage. Eu não acho que siga uma linha, nem que siga tendências, porque a verdade é que eu não gosto de seguir tendências. Eu sou uma pessoa rebelde, eu tenho os meus próprios gostos, tanto em roupa, ou seja, em moda. Eu não gosto de seguir tendências de moda, eu não gosto de seguir tendências de coração, eu não gosto de seguir nada, porque eu gosto das coisas à minha maneira. Eu acho que já deu para perceber ao longo do tempo aqui com os vídeos no canal, de que eu gosto de fazer as coisas diferente, à minha maneira. Isso é sempre, vocês vão ter sempre, digamos que eu, na minha essência total. E realmente este é o estilo que eu gosto, portanto, com isto eu queria que vocês me ajudassem um bocadinho a entender o que fazer nesta parede. Eu tinha inicialmente pensado em colocar três quadros, até tenho como exemplo aqueles quadros da Primark que se vendem mesmo todos juntos, assim um pack mais ou menos deste tamanho. Porquê? Porque esses packs estão sempre a mudar e eu consigo encontrar coisas semelhantes. Eles são tipo tela, ou seja, têm aquela parte para dentro e eu podia pôr apenas um preguinho e colocar um, dois, três e depois se eles fossem mudando eu ia recolocando e ia sempre mudando a decoração, que é uma coisa que eu também me interessa fazer, não me interessa colocar aquilo assim e ficou, tá. Porque como vocês sabem, a decoração é uma coisa que nós precisamos de mudar ao longo do tempo para nos sentirmos em espaços diferentes. Eu acho que é muito bom para nós mudarmos de áreas, mudarmos de aspecto visual à nossa volta para nos sentirmos também melhor. Então, vou agora trazer-vos para pertinho de mim e explicar melhor um bocadinho aquilo que eu quero fazer aqui, atrás de mim, e pedir a vossa opinião. Antes disso, vocês podem fazer um print assim, tipo... Façam um print, se faz favor, e mandem-me sugestões. Podem até riscar por cima da imagem e dizer, olha, aqui põe isto, aqui põe isto. Eu pensei em fitinhas com triângulozinhos, fitinhas com luzinhas, fitinhas com rosinhas, com florzinhas, com quadros maiores, um quadro grande aqui e um quadro pequeno aqui.
não sei, eu queria mesmo a vossa opinião, não queria encher demasiado também, obviamente, não é? Porque a verdade é que estas prateleiras ficaram demasiado altas e não era essa a intenção, por isso é que eu tenho tanto espaço aqui. Portanto, eu queria fazer alguma coisa, mas não queria fazer algo demasiado. E também não queria fazer uma gallery wall, ou seja, não queria fazer uma parede cheia de quadros, aqueles quadros assim, não queria, porque é isso que eu vou fazer ali. E é isso que eu vou falar agora um bocadinho com vocês. Que é basicamente, como eu disse, uma parede de quadros. Mas eu não quero uma parede de quadros de fotografias, mas quero representar fotografias. Ou seja, eu quero representar em cada quadro uma das pessoas da minha vida. Uma das pessoas que é importante para mim. Uma não, várias. Ou seja, em cada quadro, uma pessoa. Eu tinha algumas fotografias com alguns amigos, com alguns familiares, dentro de cada quadro, mas eu não queria fazer uma parede de fotografias, até porque eu queria utilizar como cenário para vocês e obviamente que não queria que estivessem pessoas atrás de vocês a olhar para vocês, pessoas que vocês não conhecem de lado nenhum e que provavelmente se calhar até nem vão conhecer. Mas a minha ideia era transformar uma fotografia em uma mensagem, uma imagem, algo que significasse a minha relação com aquela pessoa, mas que não fosse objetivamente a fotografia minha e daquela pessoa. Então a minha ideia é fazer a conjugação, ou seja, estruturar como é que eu quero que fique a parede, a posição de cada quadro, entre cores e posicionamentos, se é na vertical, se é na... essas coisas. E quero também definir um tema para cada quadro e uma imagem, ou um texto, ou uma cor, para cada uma delas. Ou seja, eu vou definir, aqui vai ter um texto, aqui vai ter um texto, aqui vai ter uma imagem, aqui vai ter uma coisa, um padrão, qualquer coisa. E eu quero destinar essa tarefa a cada uma das pessoas da minha vida. Ou seja, eu não quero ser eu, que obviamente que eu poderia fazer, mas não quero ser eu a desenvolver esse design completo. Apesar de eu ser designer, mas eu não queria ser eu a fazer esse projeto. Eu queria que cada um tivesse um bocadinho, assim como eu quero que vocês tenham um bocadinho aqui nesta parede, eu queria que os meus amigos, que os meus familiares, que as pessoas que me são queridas estivessem aqui. Ou seja, eu queria incumbi-los, a cada um, de fazerem uma montagem, uma imagem, um texto, uma cor, um padrão, qualquer coisa que nos identificasse, a mim e a essa pessoa, ou seja, que nos juntasse de alguma forma. E teria que ser essa pessoa a fazer. Eu já os incumbi a alguns, já lhes dei a mensagem de que eles teriam que fazer isso. Obviamente que dividindo entre textos, né, podem escolher uma imagem, não é? Isso depois será ao gosto de cada um. Mas obviamente que vou separar por aptidões, porque há pessoas que não têm aptidões para tudo, não é? E nem têm aptidões para umas coisas e têm mais para outras. Portanto, eu queria mesmo definir cada uma delas com as coisas que elas gostam de fazer, também defini-las um bocadinho e definir a nossa amizade ou o nosso relacionamento. Já estou a falar demais, mas já. Mas eu acho que isto foi uma ideia original que eu tive, pelo menos eu não descobri isto em lado nenhum, não me inspirei em lado nenhum para ter esta ideia. E é realmente algo interessante porque, ao olhar para esta parede, eu vou-me lembrar das histórias que foram criadas na construção de cada quadro, na construção de cada ideia e nas ideias que estiveram por trás e que depois acabaram por não serem realizáveis ou realizadas. Eu acho que isso também é interessante e ter perto de mim cada uma dessas pessoas naquele tipo de imagem ou de texto, eu acho muito interessante. E por isso, eu queria partilhar convosco este projeto também para vocês me dizerem se queriam ou não ver as atualizações desse projeto. Ou seja, eu poderia fazer um ou mais vídeos acerca do tema e mostrar-vos a construção da parede de quadros. Eu posso-vos mostrar já alguns dos quadros que eu já tenho e que eu pretendo incluir aqui na parede para vocês terem uma ideia daquilo mais ou menos que eu quero fazer. Obviamente que eu vou-vos mostrar os quadros soltos, não vou-vos mostrar os quadros já colocados, não é? Porque ainda não estão. Mas eu queria que vocês tivessem uma ideia daquilo que eu quero fazer e dizerem-me essencialmente, gente, essencialmente. Este vamos conversar, sou eu de coração aberto, sou eu de alma aberta, sem saber o que vocês querem deste lado. Portanto, eu quero mesmo que vocês me digam se realmente vocês acham interessante este tema de decoração e se querem saber um bocadinho mais sobre este meu projeto, este e este meu projeto de decoração e sobre outros, se vocês quiserem. Eu tenho muito vício de comprar coisas de decoração que eu nem sei onde vou encaixar e foi muito difícil fazer a decisão do que colocar nestas prateleiras.
porque realmente eu tinha muita coisa. E a cada passo eu compro coisas novas, portanto, digam-me se realmente vocês acham interessante este tema e se vocês gostavam que eu fizesse, por exemplo, vídeo de compras de decoração ou se incluísse decoração nos vídeos favoritos, por exemplo. Vocês têm que me dizer se este tema realmente vos interessa aqui neste canal, comigo. Porque a verdade é que eu não quero que este canal seja Sara Ferreira Makeup. Porque se fosse, chamaria-se Sara Ferreira Makeup. Ele chama-se Sara Ferreira e é de tudo aquilo que me inspira, que eu gosto. E eu queria trazer também outro tipo de temas, não só maquilhagem, obviamente, mas outros temas que eu gosto e que eu queira partilhar convosco. Portanto, digam-me se este tema é um dos temas que vos interessa ver por cá. Então eu vou-vos mostrar alguns dos quadros que eu já tenho, ou já tinha, ou remodelei, ou fiz alguma coisa para colocar na parede. Ou seja, alguns dos quadros que eu tenciono colocar na parede. Então, eu tenho estes dois, por exemplo, vocês veem assim, eles são assim ou assim. Eu vou utilizar um assim e outro assim, ou ao contrário, não é? Ainda não sei exatamente como é que eu vou colocá-los. Mas eles são muito bonitos, são nos tons que eu quero para a decoração da parede, essencialmente, que são tons pastel, muito claros, muito suaves. Este rosinha é muito bonito, este verde água, que não é verde, mas também é azul, acho que é verde, não é? É verde. Mas são os dois muito bonitos. Depois também tenho esta cor, mas em tamanho um bocadinho maior, assim, pode ser assim ou assim, ainda não sei muito bem como é que vou utilizar, mas eu gostei muito destes quadros. Depois tenho este grandalhão, e eu pretendo comprar mais deste formato, com este caixilho, com apenas a imagem aqui, com o branco à volta, que eu gosto muito, obviamente que eu gosto de branco, acho que já devo preparar já. Então, eu pretendo comprar mais destes, um bocadinho mais pequeninos, porque eu acho que este é um bocadinho maior, eu acho que este vai ser mesmo o maior quadro da parede, ou pelo menos essa é a minha intenção. Depois, eu já tinha este quadro, assim, que me ofereceram também, uma das fotografias que me ofereceram, aliás, ela está virada ao contrário, acho que vocês conseguem ver, mas é um dos quadros que eu também quero utilizar, porque me foi oferecido por uma dessas pessoas, portanto, este quadro já está destinada. Depois quero incluir também este espelhinho, espero não me estar a cegar, mas ele é muito amoroso, é muito vintage, é muito a cara da Sara, estão a ver a cara da Sara? É isto. Eu adoro e quero comprar também alguns deste género, ou seja, assim com um caixilho mais trabalhado para colocar também. E depois tenho também este, que é muito semelhante àquele que eu tenho no meu background habitual, que diz I'm excited about everything, today I'm excited about everything, e este diz Begin each day with a smile. Eles são os dois da Primark e eles são muito bonitos. A Primark, em termos de quadros e decoração, eu acho que... Ai, é lindo! E depois ele tem esta particularidade de ter o brilho, e isto é muito difícil em impressão. Eu queria um destes quadros, um dos quadros tivesse este efeito, mas é muito difícil conseguir em impressão, portanto eu achei super baratinho, foi 3,5€, está aqui o preço, então eu aproveitei logo. Não sei se será este caixilho que eu quero utilizar ou posso utilizar outro, mas em princípio ficará mesmo este, e tenho assim este ar também muito vintage, e eu vou mesmo aproveitar também esta a cordinha, a de ráfia, que acho que também fica muito bonita. E pronto, este é um dos quadros, e eu acho que estão todos os quadros mostrados, eu depois quero comprar mais e quero fazer mais pormenores. Deem-me exemplos, se vocês quiserem e puderem, e forem fofos. Se vocês tiverem algum vídeo de referência de outras pessoas que vocês tenham visto de coração, se vocês tiverem alguma imagem que tenham visto em algum site, no Pinterest, em algum sítio, partilhem comigo no Facebook, é muito fácil, através dos comentários da foto deste vídeo, vocês partilham por lá para o meu projeto de parede de quadros, portanto eu queria muito mesmo a vossa opinião. Eu ia ficar muito, muito contente se vocês me ajudassem. Já que este é um vídeo de Vamos Conversar, eu quero falar sobre alguns temas que têm estado a acontecer aqui pelo YouTube e queria desvendá-los, responder a alguns comentários aqui através de vídeo, porque eu também acho interessante nós irmos falando, porque obviamente que eu respondo a todos os comentários individualmente, provavelmente a esses se calhar ainda não respondi, não sei, neste momento ainda não sei, porque eu sempre que arranjo algum tempo livre eu dedico-me a responder a todos os comentários, e isto inclui Facebook, inclui Instagram, e inclui também o YouTube e até o Snapchat, porque se vocês mandarem por lá eu também tento responder a todos, portanto são alguns para responder e dão um bocadinho de trabalho, portanto eu não sei se neste momento eu já respondi ou não, mas é sobre uma pergunta que me fizeram, acho que era uma menina brasileira que me perguntava porquê de você usar o nosso sotaque tantas vezes? Você gosta mesmo? Ou você... Eu não sei qual foi a pergunta ideal exatamente, mas eu percebi que pela pergunta dela ela me estava a perguntar se eu estava a gozar com os brasileiros por causa do sotaque deles. Obviamente que não, gente.
Obviamente que não. Eu acho que como há pessoas que misturam o inglês, as expressões inglesas no meio do português, eu misturo o brasileiro. E não me perguntem porquê, gente, porque eu não sei. Eu acho que foi muito ano a ver novela brasileira que me fez misturar o português com o brasileiro. O brasileiro? O português do Brasil. Porque realmente tem expressões mesmo bonitas, mesmo características, e eu adoro o sotaque brasileiro. Adoro! Por que que eu falo tantas vezes brasileiro? Eu não sei. Por que que eu falo brasileiro? Eu não sei, mas eu falo. Eu acho que me sai naturalmente e se vocês... Eu acho que eu não tinha noção que falava tanto em brasileiro, mas depois daquele comentário eu realmente estive a visualizar alguns vídeos com mais atenção e eu percebi-me que realmente eu falo muito brasileiro no meio das frases e vem para o português e vai para o brasileiro e vai ter, é assim uma correria. Eu não tinha noção e realmente é verdade. Eu admito. Mas a verdade é que isto também acontece no meu dia-a-dia e as pessoas que me conhecem e que estão comigo já estão tão habituadas que nem me recriminam esse acontecimento, esse facto. E realmente já me aconteceu de chegar a um café e me sentar e estar a falar em brasileiro com a minha amiga e brasileiro em... Vocês estão a perceber, então, brasileiro. Estava a falar com ela e a pessoa chegou e disse-me então que vai ser. Olha, vai ser uma aguinha daquela bem fresquinha, vai me trazer um copinho com um tatatata. E falei em brasileiro. A pessoa morava no Brasil e disse-me, ai, você é do Brasil também, querida. Mas começou a falar português. E eu, sim, moro, que lindo que você é, de São Paulo. Ah, eu sou do Rio de Janeiro. Ou seja, a pessoa ficou realmente a acreditar que eu era do Brasil, depois acabei por desmentir, obviamente, não queria que a pessoa acreditasse, mas acreditou piamente que eu era brasileira. E eu achei imensa piada e muitas vezes as pessoas riem-se desse acontecimento e de outros, porque realmente eu não controlo muito a forma se estou a falar em português ou em brasileiro. Acho que misturo muito mesmo os dois. E acho muito engraçado vocês terem reparado nisso e terem-me questionado para eu própria me aperceber que eu realmente falo muito em brasileiro. E outra questão que eu queria também falar... Oh, gente, eu estou a rir, tenho que me rir, porque alguém comentou que... Algumas pessoas já, que me criticam o excesso de euforia, o excesso de energia. Gente, eu não posso fazer nada, eu sou assim. Gostas? Gostas. Não gostas? Tchau, adeus, meu amor. Beijo. Há muitos youtubers em Portugal, no Brasil, americanas, estrangeiras, inglesas, existem imensas youtubers. Eu não quero ofender ninguém com esta minha declaração, mas realmente eu não quero que vocês estejam a ver alguém que vos cansa, porque eu acredito que canse. Porque há muita gente, mesmo na minha vida pessoal, que se diz, ai pá, tu cansas-me, por amor de Deus, para! Desliga as pilhas, por favor! Eu acredito que canse, mas eu sou mesmo assim. Portanto, se vocês vêm para o meu canal, onde eu tenho que ser eu, onde eu quero ser eu, gente, se vocês não gostam, tchau, beijo e vão à vossa vida, porque realmente eu não posso ser de outra forma. E eu não quero ser de outra forma. E são muito mais as pessoas que elogiam a minha energia excessiva do que propriamente aquelas que criticam. Portanto, eu acho que estou a fazer certo. Eu estou sendo eu, gente. Eu não posso ser de outra forma, porque eu sou assim. E com isto concluímos este vídeo. Falámos de decoração, falámos de brasileiro, falámos de estas coisas todas. É um vamos conversar. Eu espero que vocês gostem deste tipo de vídeos. Também podem dizer isso se vocês gostam deste tipo de vídeos. Eu espero que vocês tenham gostado muito deste vídeo. Vou-me despedir aqui com o cenário completo para vocês também me dizerem realmente aqui nos comentários. Digam-me, por favor, se isto... E aqui está à minha volta, é de facto alguma coisa de que vocês gostem, de que vos agrade eu falar também aqui no canal. Digam-me isso tudo, façam um like neste vídeo se vocês gostaram deste vídeo, se vocês querem novos vídeos e vídeos diferentes com estes temas, por favor, sigam no Facebook Sara Ferreira Makeup, sigam no Instagram saraferreira.makeup, sigam no Snapchat também, eu não costumo dizer o Snapchat porque eu tenho vergonha que vocês vão lá ver, mas vocês podem seguir também no Snapchat que é sara.ferreira3, podem seguir por lá também, não garanto sanidade mental por lá, mas aqui também não, né? Digamos que a coisa é mesmo, só que lá é mais... Espero que tenham gostado deste vídeo, um beijinho muito grande e nós vemos quando? No próximo. Tchau!